vai no bolo 19. Quem vai descer agora? Jair, um pouco de fé. Calma, menino. Vai, tá desabado aí pro lado do Não vi, tá bom.
copo já tá caindo, prepara-se, movimentando, manda boi, manda boi. A fazenda HG desceu, Raílio, estão preparando, desceu bonito, espetacular. Ele Jairo desceu bonito, boi 09. A do Boi d'Água, João Domingo, marcando presença, prepara-se, movimentando. Prepara, chega pra cá também, limpa de vidro. Prepara, Lobre de Bruno. Grande vaqueiro.